Abaixa a mão, deixa que eu faço meu trabalho. Não preciso de um cuzão pra virar meu puxa-saco. Jogo você no chaco, depois puxo pra fora e puxo o leque e puxo agora. Você vai embora com uma derrota estampada, tipo essa peita que eu sei que foi costurada, mas sua linha acaba de ser cortada. No seu pescoço e seu corpo não sobrou mais nada. Eu tô pegando o seu óculos de visão. Você é ruim, eu sou bom, tá a divisão. Você tá no meio e eu tô no campão, passando pro trator, aqui é a contenção. Então sai da detenção, sua mente tá presa. O meu corpo e minha levada permanece tesa. E agora você é minha presa. Que isso, você perdeu, concordou, até disse beleza. É, beleza então. Tem resposta do outro lado, 30 segundos para Guizão. Vai que vai. A divisão, tá suave, eu passo a informação. Fica a divisão, meu rap é multiplicação. Cê tá ligado, parça? Eu vou falar. Você abaixa a mão, meu rap faz levantar. Tá ligado, parça? Nessa vida que faz show, eu faço levantar a mão, é tipo mão. Agora tá ligado, agora meu parceiro, eu vou chegando nesse improvisado. Tá ligado, parça? Nessa fita que ela... Cê tá ligado, que fica pra memória. Que tá puxando várias fitas, eu puxo a vitória. Porque cê tá ligado, nessa fita rima pra cacete. Agora passa, que eu puxo seu cacete. Agora, nessa fita, agora disciplina. Porque cê tá ligado, cê luta que puxa a rima. Topíssimo. Relaxa, Rador. Pela ordem, vocês ouviram, vocês sabem. Barulho para Mojica. Barulho para Guizão. 1-0 Mojica por vocês, jurados votam em 3, 2, 1. Pergunta pro Garnet, que Mojica, tá demência, 2-1 Mojica. Guizão terminou, Guizão começa. Vai, Titi. É, Pedrinho, já fica assim já, vai começar a marca. Eu começo e tá suave, porque cê tá ligado, eu chego agora fortalecendo a base. Porque cê tá ligado ou não, e no topo fortalecendo a base, sempre mirando o topo. Agora, parceiro, nessa improvisada, eu vou subir no topo, fazendo a escalada. Porque cê tá ligado, parça, não se esqueça, fazendo a sua escalada, pisando na sua cabeça. Porque cê tá ligado, que manda mal. Agora, meu parceiro, agora que é o degrau. Agora, meu parceiro, nessa improvisação, pode crer, seu rap tá em declinação. É isso então, tem resposta do outro lado, 30 segundos para a Mojica. Vai! Tudo faz sentido, cara. Você esqueceu de novo, tem? Corrigir os caras ruins é meu vício, não é declinação, é declínio. Presta atenção, definição, menino. Você foi corrigido, você foi advertido. Escalada, como assim? Pra você chegar no topo, você vai ter que pisar em mim. E a sua base que você falou, falou, porque a base vem forte e você fraquejou. Eu não preciso nem prestar explicação com um cara que quer subir para ser um campeão. O degrau que você pisou, você escorregou. E pro fim da fila foi você que chegou. E agora, vou levando a vitória bem na sua frente enquanto você se ausenta com a derrota. Que bom. Vai, Pelinho, vai, Pelinho, já aproveita. Primeiro voto de Gordão em 3, 2, 1. Mojica. Pela ordem, barulho para Guizão. Barulho para Mojica. 2-0 Mojica. Mojica está na próxima. Vamos que vamos.